É um motor roncando, é um trator, hein? Aí. Brabo todo. E aí, Sapão? Acho que ele tá cantando. Ou não. Vou botar pra soltar ele, né? Soltar ele pra ele ver que ele vai se embora. Vou embora. É, pessoal, quem gostou desse vídeo, se inscreva no canal e deixa o like.